Essa montagem de som ambiente no salão de festa de um condomínio, né? Com espalhando aqui nessa região aqui, ó, maravilhosa, né? Colocando uma arandela, duas arandelas, em volta aqui também, ó. Mais uma ali, né? Vamos montar um som ambiente externo naquela parte da área externa. E vamos colocar também um som ambiente nessa sala de estar aqui, né? Desse salão maravilhoso de festas aqui, né? Colocar um som totalmente ambiente aqui. Vai ficar show de bola.